rapidíssimo. Vai de novo. Vamos de novo, bro. A Alicia veio visitar a Grazi e a gente vai conversar com ela daqui um minuto. Você já tinha assistido The Sims aqui no Rio? Não, aqui no Rio não, em Porto Alegre já. É porque eu sou de lá, então ano passado quando eu vim pra cá, filmes mais do certo, comecei a ficar trabalhando umas 5, 24 horas aí, voltada pra mim do certo. Então agora eu tô podendo aproveitar. Eu adoro berinjela inverno pra mim, assim, eu acho isso da cor. É, e com a sua pele vai bem mesmo. Já você vai ficar aqui no Rio? Vou. Quem sabe você me desceu no próximo? Oh, meu Deus. Você tem que engordar muito? Tive que engordar um pouquinho, mas a gente usa enchimento, né? A gente usa a luz e a maquiagem também pra dar diferença. É um trabalho da maquiador, do Beato, do Franco 4 e o meu, da Marília Carneiro também. Nossa, o figurino tá incrível, tá? Tá lindo. Você usa a roupa dela mesmo? Da Maíra? Teve uma roupa que a gente usou, que é aquela túnica, vai aparecer ainda no Relar. É no show do Penecão, ela entra com uma túnica bordada em ouro, dourada, azul, marfina. Foi da Maíra também. Você gosta das roupas pra você? Adoro. Todo o figurino da Maíra eu acho incrível. Eu sempre gostei muito de usar peças com ar, assim, pelo centro, sabe? Sim. Você tem um rosto retrô mesmo? É, tem tudo a ver comigo, mas agora eu aposentei tudo, né? Porque senão as pessoas vão dizer que eu não saio da personagem. É verdade. Agora tem que barriga de pau. Consegui. Tá horas esperando. Tá magra, né? Tô. Eu lembro quando você assistiu o de Cine dele faz um ano. Acho que faz mais. Um ano e meio. Um ano e meio. Você não tava tão magra. Eu saí de lá com uma roupa. Ganhou roupa? Não, eu fui a cara de pau, né? Porque a vantagem, assim, uma vantagem legal do Walter é que, assim, as roupas que estão na passarela, você pode pegar ali e sair vestida, né? É, não é aquela coisa que é difícil de usar depois, é de fácil. Eu fiz isso. É. Eu pedi pra ele, ele me emprestou pro meu evento no dia seguinte. Essa foi uma festa, né? Essa tá, tranquila. Você vai ganhar alguma? Eu falar, eu pedi, né? Não. Eu vou pedir. Escuta, como foi? Sei lá, eu ouvi você falando que foi rápido demais. É porque é tanto trabalho, é tanta concentração, tanto carinho, tanto esforço. E na passarela é tão rápido, todo mundo fala isso, mas outra coisa é se sentir na pele, eu senti. É. Outra coisa que você falou é que Miss tá pra se mostrar, modelo tá pra mostrar roupa e atriz. Atriz tá pra representar. Graças a Deus eu representei Walter Rodrigues. Não, pro masculino e feminino. Bora. Muito obrigada, estão gritando aí com a gente.